episódio de Shebet Tiferet, 20º dia da contagem do Homer. Hoje são 20 dias que perfazem 2 semanas e 6 dias da contagem do Homer. Yesod in Tiferet, compromisso na compaixão. Para que a compaixão seja plenamente entendida, é necessário haver um vínculo, um compromisso. Isso requer a criação de um canal entre o doador e o receptor, uma mutualidade que se estenda além do momento de necessidade, um vínculo que continue a existir. Este é o mais gratificante resultado da verdadeira compaixão. Pergunte-se, você se compromete com aquele por quem sente compaixão ou permanece afastado? A sua interação consegue algo além do que simples simpatia? O exercício para o dia de amanhã é o seguinte: assegure-se que algo duradouro seja construído como resultado da sua compaixão. Faça a doação de algo útil e doadouro para uma entidade assistencial.